Salve, salve, salve! Começando mais um vídeo aqui no canal. Não esquece de se inscrever, curtir, comentar, compartilhar com os amigos e leia. Hoje a gente vai para Registro e talvez de Registro a gente sobe para São Paulo. Beleza? Estamos saindo aqui hoje 5h22 da manhã. Agora exato. Passa a pegar o cliente, ó. Pé na estrada. Bora! E descemos a Serra da Macaca de Express. Mudança realizada, para-brisa trincando mais, trocar essa semana. Olha que sítiozinho da horinha. E ó, búfalo. Ali eles só criam búfalo, nada mais que isso. E bora pra terrinha da garoa. E olha que tempinho bonito pra cá, aqui tempinho bonito, olha. Rapaz do céu, vai lavar até a alma hoje. Você tá doido? Arrumar um posto, tomar um banhão. Ninguém merece. Eu mereço hoje. Aí ó, ó o búfalozão ali, ó. Tamanho do... Você tá doido, moço?
Chegamos aqui no posto da Regis, posto Morada do Sol. Já achei onde eu vou jantar hoje. Só o cheirinho já tá top. E aqui tá o nosso xodózinho, tudo sujo. É de ação. Agora a gente vai lá dar uma chavecada lá no posto, ver se nós consegue tomar um banho quente e acelerar, bebê. Hora de tomar um banhão, irmão. Ó, tá carregador aqui privado, ó. Fechou. Aí sim, vale a pena o cincão, hein. Vamos pôr um chinelão. Esqueci de trazer o chinelo. Vou tomar um banhão, graças a Deus. Banhão tomado, cheirando nenê. Não, mas tá, ó, top. Agora é só dar uma descansada, esperar da hora da janta, jantar, e aí a gente toca mais um pouco. Ou dorme por aqui mesmo. Aparentemente que tá sossegado, mó paz. Ó, jantarzão de hoje. Fogão a lenha. Hoje eu tiro a barriga da miséria, bebê. Ó, aí sim, hein. 00:30. A gente ficou um tempinho lá no pé da serra pra subir onde você pega ou pra Padre Nóbrega, pra estrada, né, Padre Nóbrega, que é litoral, ou você sobe na Regis, continua subindo na Regis. Demos um tempo lá, jantamos, aquele rangão bonito. Aí a gente deu uma cochiladinha, acordei meio nervoso e saí pra dar uma volta eu dar uma esticada um pouco mais pra dar uma relaxada. Agora a gente tá aqui em Jequitiba, é um pouco mais perto do destino de carga. Agora nós vai pagar de vez. Estamos aqui dentro da cabine, colchão montado, travesseiro montado. Até amanhã, se Deus quiser. 6h40 da manhã, cafezinho e bora carregar. Bora chegar em São Paulo. E tá tudo travado. O GPS tá jogando aí, ó, falando meia hora de congestionamento só pra acessar o Rodoanel. Paciência, né, meus amigos? Pra chegar ontem não dava, porque não tem lugar perto pra dormir. Aí você deixa pra chegar cedo e se lasca. São Paulo. Chegamos aqui em Mauá, chuviscando, esse tempo feio. Vamos dobrar as cobertas, já achamos o pedido. Dobrar as cobertas pra carregar o caminhão. E o cargueiro tá como? Fechou. Recheadinho. Carregado. Agora é só acelerar. É, meus amigos, que chuva. Desde o meio do Rodoanel chovendo. E não para. Sem parar nenhum minuto, nenhum instante. E tá um perigo, moço, tá um perigo. Galera mudando de faixa sem dar seta, pra lá, pra cá, e corta aqui, corta ali, e sai na frente do caminhão sem dar seta. Tá feroz o negócio. Até ia filmar antes, mas não dava pra deixar de prestar atenção não. Tava feio o negócio, feio. Agora o pessoal que vem, parei aqui do lado, não vai nem pra frente, não vai nem pra trás. Mas tamo indo, graças a Deus, pra casa. É um tal de chove, para, faz sol, chove, para. Ah, parou já de novo. Sol ardido aqui, queimando o braço do garoto. E chovendo. Mas parou. Já que voa de novo. E vambora, vamos acelerando pra casa. E rapaz do céu, que canseira no corpo.
E a gente tenta agradar quem a gente ama, né? O que nós tem aqui? Pamonhas. O que nós temos aqui? Pamonhas. Pamonha docinha, pamonha caseira. É o puro creme do milho verde. Tá, agora deixa quieto. Vamos dirigir que só isso começar a fazer de bom. Atravessar aqui agora que vai ser difícil, hein? Olha o Gutinho. Azulãozinho. E não só a pamonha eu comprei de presente, pro amor da minha vida. Olha o que eu também comprei. O banhela. Faz tempo que eu tô namorando esse urso, faz tempo. Pra dar pra ela de presente. Mas tem as duas crianças em casa preta. Agora vai ter a terceira. Pera aí. Pera aí, ó. Já foi uma correria. 7 horas já encostou na usina para descarregar. Descarregamos as cestas. Era umas 8h30 sair de lá. Só o pano molhado. Agora viemos até Assis, abastecemos. E agora já vai emendar para Araçatuba, direto para lá. Já era para nós estar uns 50, 100 km para frente já, mas deu uma atrasadinha. Mas tá bom, faz parte do show. Agora vamos acelerar, vamos pôr pra andar. Vamos ver quanta distância vai dar, quanto xodozinho gastou. Apesar que ele andou 1.250 dias com 190 litros. Agora ele zerou e vamos de novo andar mais sei quantos quilômetros. Vai dar uns 500 quilômetros hoje. Bora! Será que tá chovendo ou não? Aí vai o cara.